palavra de vida eterna do Evangelho de São Mateus, capítulo 6, versículos 19 a 23. Naquele tempo disse Jesus aos seus discípulos: não junteis tesouros aqui na terra, onde a traça e a ferrugem destroem, os ladrões assaltam e roubam. Ao contrário, juntai para vós tesouros no céu, onde nem a traça e a ferrugem destroem, nem os ladrões assaltam e roubam. Porque onde está o teu tesouro, aí também está o teu coração. O olho é a lâmpada do corpo, e se o teu olho é sadio, todo o teu corpo ficará iluminado. Se o teu olho está doente, todo o teu corpo ficará na escuridão. Ora, se a luz que existe em ti é a escuridão, como será grande a escuridão? Caríssimo irmão, caríssima irmã, nós precisamos escolher valores consistentes em nossa vida. Guardar tesouros para o céu. Uma frase que já era conhecida, mas o Papa colocou em relevo, que é muito significativa, quando a certa altura ele diz assim: nunca vi um enterro acompanhado por um caminhão de mudanças. O que você acumula aqui na terra e que passa para o céu é apenas o quanto de amor a Deus e ao próximo você pratica. Fora disso, você não leva nada. Não levo roupa, não posso levar propriedades, dinheiro, apenas o quanto eu vivi no amor a Deus e no amor ao próximo. Este é o grande desafio, e sendo hoje dia de sexta-feira, é bom que nós façamos a pergunta a respeito dos nossos apegos. Até gosto de fazer uma proposta. Dê uma olhada nas gavetas, armários, caixas, para verificar quantas coisas supérfluas poderiam estar circulando para fazer o bem aos outros. Quantas coisas guardadas em casa se tornaram absolutamente inúteis e podem fazer o bem, podem servir a muitas pessoas. Só aquilo que é supérfluo já poderia resolver muitos dos problemas na vida do mundo, especialmente dos mais pobres. Amplie o seu olhar para descobrir as necessidades das pessoas, ir ao encontro delas, com aquilo que você tem ou com aquilo que você pode colocar em comum, pode ir ao encontro das necessidades das pessoas. Palavra de vida eterna.